então, hein? E lá vamos nós, galera, Tigão na área, mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E vamos aqui de GTAzinho, viu? A gente chama aqui, ó, vamos ficar embriagado, face to face. Mano, em cima das garrafas de cerveja, birra, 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 birra. Vamos lá, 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 já voaram, já voaram. Nossa senhora! E agora? Eu já fui mandado pra fora, já. Ué, mas é de você ficar girando, lá. Vai, vai, ó, vai pelo lado de dentro da curva, ó. Que é sucesso, você cai direto do abismo. Vai pelo lado esquerdo. Ah, agora saiu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ô, oh, Bardelis. Pô, tava em primeiro bloquinho lá. Não ferrei. Mano, tem que controlar bem esse caminhão aqui, hein. Cacetada, vamos lá, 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 lá. Sai voando o carro do Batman. Eita! Mas onde que isso aqui é face to face? Isso aqui é, não é face to face, isso. Não. Eu não sei se eu spawnasse ao contrário, né? É. Pois é. Eu tô indo aqui, ó. Tava bebaço, né? Isso. Tava bebaço. Tava bebaço quando eu fiz com as garrafas. Cara, não só pode indo, só tô indo direto, ó. Agora eu virei o Batmóvel. Agora, nossa, virei o Batmóvel e já fui pra quarto lugar já. Ih, eu também nem fui embora. Puta, mano. Eu vi você. Caralho. Nossa, que merda, né, Felipe? Caralho. Não dá pra controlar em curva, né? Que ele vai em linha reta. Caramba, um negócio de inferno isso aqui. Cara, não entendi também esse texto. Isso aqui é uma bosta. Nossa, agora é o carro rampa agora. É, agora só com o bug ramp. Ramp bug, bug ramp. Eu acho que é mais fácil voltar mesmo, cara. É. Por isso que é face to face. Ah, só quem foi que me empurrou? Aqui. Vou voltar, tá? Vou voltar pra ver. Agora vocês estão fodidos, tô voltando de carro ramp. Eu acho que é pra ir voltar mesmo. Nossa, pulei. Não! Caraca, deram mano. Um sozinho no Dutch ali. Putz. Ah, tinha que pegar um checkpoint aqui, ó. Que bosta, velho. Ô, oh, meu ramp bug não rampou o Batmóvel. Vou ir por aqui mesmo. Ixi, agora tá vindo todo mundo ao contrário. Agora não entendi nada. Eu acho que é mais perto voltar, tipo, por isso. Olha lá, agora não. Nossa, meu Deus! Bati num cara, que do nada. The damage first. Nossa! Eu dude lá embaixo. Nossa! Eu vou ir de front aqui, ó. Eita lasqueira, tá estranho isso aqui. Vem, Duny, vem, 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 vem com o papai. Nossa! Transformou em moto? Não, caralho, você quer me atrapalhar, meu irmão? Venha, quase. Nossa, velho, pega a moto. Peguei o tiro. Nossa, bateu os dois. Aí veio outro por trás e me derrubou. Nossa, o Google passou através de mim. Deu maior sorte aí. Ó, o Dutch Martinez. Alguém me ajudou agora ali. Ó, tem alguém me empurrando aqui, ó. Ô, seu viadinho, vai ser essa aí, porra. Dá licença, deixa eu ver. Caiu, Miguel! Caiu! Agora a vitória antes da recebe. Ih, agora é bike? Nossa, agora vai demorar um ano. Que bosta! Tô no ramp bug aqui, ele não tá conseguindo se manter na pista. Ele bem por dentro. Nossa senhora. Eu vou por dentro, ele cai. Nossa, ih, já era, Piori. Não, mas agora. Vai aonde, Dux? É, deveria ter uma obrigação de você virar, né? Ah, o checkpoint tá ali na plataforma amarela agora, que bosta. Nossa, eu encostei no cara, o cara flutuou aqui. Eu também,
Ó, oh, tem uns caras que estão girando à toa, viu? Eu não tô pegando checkpoint nenhum. Acho que é só daquele da... Hot dog, tô hot dog, dá merda, nada. Ô, oh, sai da frente, mano. Sai daí. Ai, nossa. Não. Alguém de bike. Puta, que me joga lá que tava chegando no checkpoint. Foi eu? É, tem que ficar meio esperto onde tá o checkpoint, às vezes tem que voltar mesmo. Pra dar uma volta muito grande. Então, o que eu tô vendo aqui, ó. Ai, puta, um totozinho só na moto. Free crawler? Ah não, carrinho de golf. Nossa. Fudeu. Quem engoliu? Dá pra voltar, né? Não tô, né? Puta, meu carrinho de golf parou. Caramba. Deixa eu vou pra bike agora, velho. Derruba o bugão aí. Eu acho que agora eu vou ficar puta, fodeu. Agora eu vou. Caminhão. Impossível, cara, de controlar essa porra. O Dux deu só aquele totozinho ali. Já era. Eu só esperei o negócio abrir ali pra ficar visível. Pode ler aqui, porque eu dou também. Vai pro Agnes. O cara tentou com o Hot Bug me pegar aqui, hein? Eu vi, não, menino. Sou eu, tava tentando controlar o cara. Ah, tá tudo desgovernado, olha lá. O amarelinho passou aqui agora. Ah, vai, desgraça. Você já saiu do carrinho já, ou? Eu tô no caminhão. Caminhão. Ai, caraca, cacetada, eu tô na bike agora. Vamos lá. Puta, lá, mas lá, é lá, foda lá. De terminar com o caminhão rampa, hein? É pra terminar? Pra caralho. Tá. O Fibug mandou vir pra cá, então eu vou. Ah, enroscou. Ah, vai tomar no... Ah. Vai da frente. Já rodei um aqui já. Eita. Quer saber, eu vou rodar mais uma vez. Vou destruir os caras desse terminal. Pega pra caminhão. É. Pega o checkpoint. Peguei o checkpoint aí. Eu vou destruir o Dinei aqui, ó. Dinei aqui, ó. Ó, ó, vai, Dinei. Vai, tirar. Errei. Nossa, que parece que ela. Nossa. Nossa! Você viu isso que aconteceu com o carro? Toma! E eu que me lasco, lá. Não! Ai, eu que me lasquei ainda. Vamos dar a volta batendo os caras. Eu já terminei também. Pode ver que eu tô indo atrás de vocês aqui, ó. Quero vocês, ó. Em vez de terminar, eu fui dar a volta aqui. Tem um cara que tá de bike ali. Ixi, consegue aí, Mangés? Ainda consegue, né? O carro não troca de marcha. Ih, olha lá. Nossa, que pila. Puta, eu vou pegar o carrinho agora. Joguei de meio lá embaixo, que é o Tigre aqui, ó. Vai levar, sai também, daí. Tigre. Vai nada. Opa! Aê! Sai! Se eu me recuperar. Não, caiu no buraquinho. Muita, mano, tinha brechinha, velho. Tô rodando aqui, arregaçando. Tem que pegar impulso aqui, ó. É bom que é um face paint curto, né, cara? Dá pra você cortar a caminho se quiser. Você vai pela garrafa aqui e morre. Morre! Caiu nas vezes. Nossa, olha o cara de moto ali, ó. Vou pegar aquele de moto ali, ó. De moto não, de. Ó, o Tigão, ó. Uhul! Nossa, mano! Ó, da M do Santos. De meio vai de novo. Vem, Dux. Vem. Dinei foi capota. Nossa, eu joguei ele no checkpoint, cara. Eu joguei o Dinei no checkpoint. Vamos lá. Tô tentando com esse carrinho podre aqui, ó. Vai lá, Tigão, vou dar uma força pra você. Uma força pra morrer.
Ah, não, cara, dá pra controlar. Eu tô levando ele até o checkpoint, cara. Eita, aqui, ó. Caramba, o caminhão vai mó milhão aqui, velho. Vai. Quem tá ali? Ah, o Dinei tá com o caminhão amarelo piscando. Ó, quem que é desse caminhãozinho aqui? Tô só dando volta. Sai fora, aqui. Sai fora! Sai fora! Nossa, deu 3,6 sem querer aqui. Agora é minha vez. Agora é minha vez. A caminhão é mó boi, velho. Ó, o Dutch. Como é que chega aqui? Como é que é o esquema aí? Vai, só vocês vão. Caramba, esse amarelinho vai voar, hein? Esse amarelinho vai voar. Termina a facinha. Opa! Lasqueira. Sai daí! Ai, caminhão maluco, velho. Ah, já é o final ali? É. Ah, tá ali, tem que pular a garrafa. Tem que pular a garrafinha ali. Vocês estão onde? Estão girando? Terminei já. Eu terminei. Não! Vai, Dux, vai! Vai, e agora? Nossa, e agora, hein? Que maldade! É? E agora? Mas eu restaurei aqui, vem, Dux, vem comigo que é sucesso! Vem comigo que é sucesso! Que maldade, os caras me estupraram ali! NC, NC! Opa, terminei também. Ah, ficou meio estranho, meio confuso, mas foi. Cadê? Da hora, deixa o seu like, tamo junto, gangue. E lá vamos nós.